Bom, então hoje o bolo é de fubá com massa cozida do fubá. É isso que dá pra fazer. A Alexandre vai fazer milagre com tudo hoje. Não me enrole. Não, vai dar sim. Não vai botar daquela outra cor, né? Não, é aqui, ó. É manteiga de verdade, ó, gente. Bom, aí você cozinha isso aí. É. Até virar uma massa meio de polenta, né? É. Então vamos ver a senhora cozinhando. Cozinhando. Então, Alexandre, tem que avisar o povo. Que tem que cozinhar, né? Cozinhar e depois esfriar pra depois começar a misturar os outros ingredientes. Isso, isso. Que é os ovos e o fermento e o queijo. O que mais que vai? E a clara batida em neve, né? É. E outra. Não, mas você não precisa contar pra ninguém, né? Ah, meu Deus. Olha, olha o fogão limpo. Não suja meu fogão. Começando a engrossar. Começando a ficar com aquele jeito de canjica, munguzá. Munguzá, né? É. Não acredito. Gente, mas que a mulher tá estabanada hoje. Isso aqui vai... Você tá com a cabeça onde? Nos caminhoneiros? Nos caminhoneiros. Nossa. Eu acho que tá bom, Alexandre. Então vamos. Endureceu, parou tá então. Bom. É, mas o de ontem não, eu deixei com o aberto. Agora vamos coisar aqui pra... É, deixa ele esfriar agora. Com açúcar em vez de farinha, né? É mais rápido pra sair. Bom, agora vai bater os ovos, né? É, agora eu vou cortar o queijo. Uhum. O queijo é a última coisa que vai, né? É, mas eu já deixo cortadinho aqui, né? Tá bom. Enquanto fria ali. Que hora que é agora? Meio-dia e pouco. Nossa, você não tá com fome, não? Não. A gente não vai fazer almoço? É bom fazer jejum. Mas sexta-feira santa não faz jejum? Faz. Então. Faz de conta que hoje é sexta-feira santa. Faz de conta que hoje é sexta-feira. Mas hoje é sexta-feira, né? Hoje é sexta-feira. O santo é por nossa conta. Mas é santa também. Nossa. O bolo vai ficar bom hoje. Vai, né? Vai ficar melhor do que o que eu fiz ontem. Eu acho que dá até pra botar queijo ralado se a pessoa quiser, né? É. Vamos botar todo esse queijo, não? Vamos. Olha aqui. Então aqui tem 200? É, tem 200 gramas de queijo aí. Então agora vai os ovos. Vamos bater. 4 ovos. 4 ovos. É, 4 ovos. Agora já sei. Será que nunca quebrou? Ah, é. Tem que tirar... Separar, né? É, tem que separar. Mas a Alexandre não separa assim na mão. Foi quantos? 2. É, ó, aqui, ó. Rico! Eu, né? Ai, meu Deus, e agora? E agora? Eu tirava tudo aí. Não. Eu vou salvar ela. Pera aí. Ai, meu Deus. Pera aí, Chico. Olha aí, ó, tá vendo? Faz um omelete, Alexandrina.
Você tá nervosa, muita gente olhando. Não é por isso. É que a Alexandrina é doida mesmo. Eu vou obedecer o Chico hoje pela primeira vez. Pela primeira vez? Eu vou fazer outra coisa com ele. Não, você vai obedecer pela segunda, você vai ver. Terceira. Sabe por quê? Você largou o forno ligado. E o gás? Gente, não tem gás. É, e o gás acabando, olha lá. Olha lá. Chico. Não tem gás. Segundo. Não tem gás porque os caminhoneiros estão de greve. O pai do Eduardo tá de greve, não vai dar. Ah, eu vou ficar quieto, vou deixar, senão não vai dar certo. Fica quieto receita. Agora, viu, Chico? Quietinho pra eu gostar de você. Mas olha, eu tenho que falar que você precisa de um ajudante, filha. Eu não. Preciso. A gente devia abrir inscrição pra ajudante aí. Você já tá muito. Como... Não sabe o que é? É que esses ovos aqui, né? É muito mole a gema, né, também. Eu preciso. O que você quer? Olha a Alexandrina como que é, ó. É que esses ovos é muito mole. Não é que nem aqueles outros. Entendeu? Eu sei como é. Vou pôr desculpa no ovo. O que acontece se comer ovo? Hã? Esse ovo cru assim? É. Nada. Tem gente que come. Deixa eu ver. Três. Três ou dois? Acho que foi dois, Alexandre. Não, eu tô falando assim, que aqui agora vai ser três. Ah, vai ser o três, é. Com esse você nunca comeu. Isso aqui você pode, ó, quebrar ele, despejar na boca, pôr na boca e engolir. Eu fiz isso, nossa senhora. Dá nojo? Então, tem gente que toma isso aí com caracu, que é uma bebida. Não. Diz que é pra ficar forte. Eu tomo com café. Eu tomo. É? Café. Você ou quer... então com leite e canela. Vamos fazer um dia? Vamos. Onde você aprendeu isso aí? Na Bahia a gente tomava direto. Pronto. Vamos, mais uma receita. É bom pra... Quando tá tossindo? Quatro? Quatro. Tem quatro aí? É, tem quatro aqui. Tem certeza, Alexandrina? Absoluta. Olha aqui, ó. Tem três em cima e uma embaixo. Uhum. Tá vendo, Chico? Tá vendo, seu Chico? Você Chico me atrapalha tudo, tá vendo? Sou eu, né? Tem duas pessoas estranhas aí, sou eu que atrapalho, né? Chico que atrapalha, tá, né? Bom. Chico tá atrapalhando. Não sei se você não tá atrapalhada. Deixa eu ver. Não, primeiro você vai ter que misturar os restos, Luiz. Agora já tá bom. Não, porque se caísse aqui... Mas agora já tá dura, já tá dura. Cai mais não. Batida clara e neve. É, clara bem neve, então. É, bem neve. Bom, agora vai misturar os ingredientes aqui. Agora vou misturar a erva doce. Ok, a Alexandrina bota um pacote inteiro de erva doce. De erva doce, mas quem não gostar não precisa colocar. É, porque eu gosto bastante erva doce. Esse bolo devia chamar bolo de erva doce. É, mas olha que bonitinho. Seu forno de novo? Não precisa, né? Não precisa. Eu... Já tá quente. Não, ele já tá quente, ainda deixei ligado. Só tem que lembrar de ligar na hora de colocar. Ainda deixei ligado, agora só. E que hora que agora, põe o queijo? Então, agora é o queijo. É. Nossa, Eduardo, olha que bolo que vai ficar bom, Eduardo. Vai ficar gostoso. É bolo de. Bolo de fubá com massa cozida. Olha, Eduardo. E agora é. Agora as claras. Então, quando põe a clara, mexe bem de bem de devagarzinho, mansinho. Tá bom. É que a Alexandrina. A Alexandrina vai pegar. Não sabe fazer nada devagarzinho. É devagarzinho. Agora devagar. Muito bem. Está conseguindo. Menino, esse bolo vai ficar bom, melhor do que o que eu fiz ontem.
ficar diferente, né? Vai. Mas ele é meio pudim também, ele não é bem bolo, bolo, bolo. Olha como que vai cair, meu. Olha. Vai cair ainda não. Alexandrina, forno? Forno, mãe. É, Chica. Tá bom, Chica? Tá bom. Você tá filmando, Chica? Tô filmando, Alexandrina. Foi dada a partida. Agora deixa eu experimentar aqui com você agora. Que eu como tudo assim. Você tá com fome, né, fia? É isso que eu amo. Tá interessante? Tá. Vocês querem experimentar, menino? Pode experimentar. Não, não gosto de ovo cru, não. Eu comia, quando eu era criança eu comia ovo cru, mas hoje eu já tenho nojo. Eu não. Ah, o tanto de... eles dão muita porcaria pras galinhas. É. Esse que é o problema. Uhum. Se fosse ovo de... De galinha de verdade? É isso, se fosse ovo de verdade. Esse trem ficou muito bom. Agora o que é que eu vou fazer? Sandra, faz uma careta feia aí. Não tá feia, você não consegue fazer cara feia. Eu não, é porque eu não sou feia, eu sou bonita. É, então, mas você não consegue fazer. Quem vai comer queijo? Dá pro João Vitor, eu acho que ele vai gostar de comer. Com queijo? Eu vou dividir aqui um queijo. Não, dá um pedaço inteiro. Você não quer comer inteiro? Não, porque ele disse que tá com... Não, o Eduardo... Ah, não, o Eduardo. O Eduardo, eu? Não. Então, Eduardo, coma um pedacinho aí pra você ver. Tá muito quente. Tá quente. Queimou? Queimou. Acho que ele queimou. Tá bom? Uhum. Tá muito mesmo bom? Quente, tá gostoso? Aham. Uhum. Queimou a língua, mas valeu a pena. Não, então espera, gente. Espera. Não, espera. Espera pra comer, criar. Espera. Ai, meu Deus. Tá muito céu. Quente, o outro ficou um tempão, hein? Tá bom também esse bolo? Tá. Nossa, esse daqui. Olha o queijo. Olha aqui pra mim e você, porque eu não vou tá comer mais. Tá parecendo doce, bolo de erva doce, né? É, mas... Só bolo de erva doce. Ela botou muita erva doce. Não, isso aí é pra nós dois, né? É, esse daqui é pra nós dois. Ah, bom. Olha aqui, olha. Esse daqui tem queijo, esse daqui tem queijo. Olha, olha. Quero queijo. Menino. Olha, gente. Faça em casa esse bolo, que eu... Que eu nem experimentei, adorar. Mas... É. A vanguarda. Tarará, tarará, tarará. Sumiu. Aqui é a vanguarda. Não é só uma vanguarda. Tá bom. Ficou legal, Alexandrina? Uhum. Agora é eu, Alexandrina. Vou gravar. Quem vai filmar você? Quer filmar? Vai lá. Ele sabe. Você consegue enxergar eu aí? Consegue? Tá aparecendo eu? Sim. Tá filmando, João Vitor? Sim. Acho que até um filmador. Só que tu tá, ó, a tela tá assim, ó. Não, tem isso assim, é isso. Ah, aí. Tá. Segura. Bom, hoje eu tô com um novo cameraman, João Vitor, assistente Eduardo. E nós vamos experimentar o bolo de massa cozida de milho. Nossa, tá muito bom. Esse bolo parece um pudim, na verdade, né? É. Ele é macio. E é bem cremoso. Uhum. E bem. Como fala isso mesmo? Bem... É, tá muito gostoso ele. Com erva doce então ficou. Deu um tchan da hora mesmo. Ó, gente. Não tem o que falar. Faça na sua casa, experimentem. Que vocês vão adorar. Se vocês quiserem, em vez desse queijo, a gente botou o queijo meia cura. Vocês podem colocar queijo ralado. Vai ficar bom também.
Nossa. Não tem o que falar, Alexandrina. Muito gostoso. Tem mais, né, que comer lá. É! É. Obrigado, João. Vamos rezar. Vamos rezar. De novo? Inteira. Não quero falar mais. Giovanni, eu tô aqui. Oi, mãe, eu tô aqui. Vem morar aqui, mãe. Eduardo, tá todo seu piado. Olha o pé, a perna. Quando é minha perna? Não, pode. Bom, gente, os meninos gostaram tanto que agora eles estão vindo todas as receitas, vocês já perceberam. Vocês vão ter que se acostumar com a cara deles. Se vocês não gostaram, infelizmente, eles vão participar dos nossos vídeos agora. Agora não. Agora já era. Bom, o bolo... É criança, gente. Gosta de criança? Que é muito maravilhoso. Eles são duas crianças maravilhosas que moram aqui nessa rua. É o futuro do Brasil. É o futuro do Brasil. Então a gente colocou eles no vídeo da gente. Então a gente já tá ensinando eles. Já tá ensinando, né? Eles. Bom caminho, né? Que é. E a gente vai ensinar eles a cozinhar, se eles quiserem aprender. É muito bom ser cozinheiro. Vai que você seja um chefe de cozinha. É, para cozinheiro você já tem um trabalho para fazer. Já vai ter um trabalho. É. Aí você vai ser um chefe de cozinha. Você já viu que o Edu Guedes cozinha, todo mundo cozinha? Uhum. Então. Vocês assistem esse programa? Eu assisti. Tem muitos cozinheiros homens. É. É. Tem. Legal, gente. O bolo estava maravilhoso. É daqueles assim que eu reconheço. Eu dou o braço a torcer. É muito bom. Foi alguém de vocês, que eu não lembro quem era, foi uma menina que me deu essa receita. Ah, é? Foi, eu esqueci o nome. Muito obrigado. Aí tá vendo? É só eu que esqueço. É, eu vou tentar achar e daí eu vou escrever seu nome aqui embaixo pra agradecer, porque em casa eu tenho você no WhatsApp, mas é que eu sou muito relaxado, eu sou pior que a Alexandrina. Né? Mas eu vou botar o seu nome, fia, ficou uma delícia esse bolo que você mandou muito pra gente. Muito gostoso. Viu? Obrigado. É, Alexandrina, você tem mais abraço? Não, né? Não, eu tenho... Como que é o nome do seu... Ah, ele quer dar abraço, olha lá. Um abraço pro Paulo... Não, ele que tem que dar, deixa não, ele falar. Não, mas é que ele veio aqui me ver. Ah, é abraço é você, é, então. Um abraço pro padrinho... Que... Do João Vitor. Do João Vitor, que é o Paulo Henrique. Um abraço pro Paulo Henrique. Abraço. Pode mandar um pedaço do porco que você tá fazendo pra nós. Ah, hein? Mas não manda o porco aí pra nós. Manda um pedacinho, a gente não vai estar ruim, não. Legal, gente. E você, quer dar abraço? Não. Você tá tímido hoje? Nossa! Cansado. Você era tão extrovertido? Tá cansado? Tá bom, tá cansado. Tá cansado. Legal. A gente perdoa você. Bom, então agora eu vou dar meus abraços, pode ser? Então vamos. Que a Adriana anotou e ela não pôde vir porque ela está gripada, ela não resolve ficar boa dessa gripe, então ela não está presente hoje. É. E o Valdomiro tá trabalhando. Gente, eu esqueci, o Valdomiro tá trabalhando. Por isso que ele não tá aqui hoje e por isso que ele não tá cozinhando esses dias, porque graças a Deus o Valdomiro tá trabalhando. Obrigado, Deus. Bom, Evilásio do Acre. Um abraço. Cadu Gamargo de São Paulo. Um abraço. Elma Góes de Valença, Bahia. Um abraço. Fabi de Lavínia, São Paulo. Um abraço. Célia de Curitiba. Um abraço. Georgia e Valéria da Itália. Um abraço. Mônica de Osasco, São Paulo. Um abraço. Dona Irê de Senhor do Bonfim, Bahia. Um abraço. Roberto Todra do Japão. Um abraço. É, Maria Ângela Ferreira de RP, São Paulo. Ah, não sei de onde que é esse lugar. De São Paulo. Abraço. Um abraço. É, João Carlos de João Alfredo, Pernambuco. Um abraço. Rosângela Oliveira de Cerquilho, São Paulo. Um abraço. Wellington de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Fernanda Fausto de Juiz de Fora, Izzy Souza de Salvador, Bahia. Um abraço. Neuza Fernando Leite de Várzea Paulista, São Paulo. Um abraço. Davi de Guarapari, Espírito Santo. Um abraço. Elisa Neide de Birigui, São Paulo. Um abraço. Elaine Zagato de... Outra vez, já foi. Rodrigo Oliveira do bairro de São Francisco, em Goiânia, Goiás. Um abraço. Carla Lemes de Cambuquira, Minas Gerais. Um abraço. E Abigail Sampaio de Mauá, São Paulo. Um abraço.
Jerusa Almeida de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Juliana Brito de Água Comprida, Minas Gerais. Abraço. Otília Carvalho de São Fidélis, Rio de Janeiro. Um abraço. Ângela de Belém do Pará. Um abraço. Marlene de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. E finalmente, Aline Miranda de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Gente. Acabou? Acabou. Não. Eu quero dar um abraço para minha tia Nilce, minha avó Lila e o Wesley e só. Um abraço, Para a família do João Vitor. Gente, muito obrigado. E a família também. Abraço, família. Um abraço para a Ivana e para o Brutino e para todas as minhas filhas. Acabou? Acabou. Gente, obrigado por vocês assistirem. Um abraço para a Sônia que me ligou ontem. A Sônia do Salvador que me ligou. Um abraço, Sônia. Abraço. Um abraço. Para Larissa, porque é a netinha dela, você esqueceu? É mesmo, um abraço. As crianças, Alexandrina. Um abraço para todas as crianças do mundo inteiro. E também as do Rio de Janeiro. E as de São Paulo. E as de São Paulo. Gente, obrigado. Um abraço. De Hortolândia. Um abraço. Gente, hoje bagunçou tudo, ó. Quem quiser abraço, pede nos comentários, porque Chico Abelha não tem mais tempo de ficar anotando nem de messenger, de WhatsApp, nem de nada. Quem quiser contribuir com a Casa Alexandrina, dados no fim do vídeo. Um abraço. Gente, até a próxima. Tchau, gente. No fim não tem mais, né? Não sei. Tem porque não vai pegar a subida pra você viajar. Se inscreve, ó. Você tem que ter seu canal, cara. Você vai ser sucesso, eu garanto pra você. Gente, obrigado. Obrigado.